Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Anderson, sou designer de balões, tenho uma empresa especializada em decoração com balão e hoje estou aqui no canal da Happy Day para ensinar para vocês a fazer esse centro de mesa para você decorar aí a sua mesa de ano novo. Então a gente vai começar pelos materiais. Aqui eu estou usando o kit buquê de ano novo, balões 5 polegadas branco, balão de 9 ou 12 polegadas, aqui eu estou usando de 12 polegadas, dourado alumínio, tá? E a gente vai fazer uma bolinha de água também, que a gente vai usar como pezinho, ok? Então a gente vai pegar aqui os 5 polegadas e eu vou encher ele a 3,5, tá? Então vou fazer um cluster a 3,5. Agora pegando os balões de 12 polegadas, ou você pode usar também um balão de 9 polegadas, que seria o ideal. Eu vou encher a 5,5 de polegadas. E aqui eu vou juntar o cluster de baixo com o cluster de cima, usando o gargalo. E aqui na parte de baixo, a gente coloca a bolinha de água. A gente já tem a nossa base pronta. Agora a gente tem aqui o nosso kit buquê. Eu abri aqui, eu vou escolher um deles. Escolhi esse transparente que está escrito Feliz Ano Novo. Vou colocar um balão branco dentro. Então, peguei aqui o balão transparente. Vou adicionar um balão branco dentro para a gente trazer uma cor para esse arranjo. Vou encher. E aí o transparente fica com o aspecto aqui da estampa mais a cor que a gente quiser, tá? Aqui se você quiser colocar uma outra cor, pode também. E eu vou encher ele a 7,5 de polegadas. Vou medir a 7,5, né? Medir a 7,5, eu posso aqui movimentar um pouquinho a estampa, um pouquinho mais pro meio, e vou dar um nó. Vou amarrar ele aqui na minha base. E a gente tem aqui uma proposta para centro de mesa, e aí você pode decorar todas as suas mesas para o seu ano novo. Se você gostou dessa dica, não esquece de curtir, de compartilhar e comentar aqui embaixo o que você achou. Um beijo e até o próximo vídeo! Não é só um bolinho, é a decoração da sua festa. Se surpreenda com a qualidade dos kits Festa Happy Day. Agora sua única preocupação será se divertir. Happy Day Festas, seu momento feliz.